mulher é uma bruxa. Mas é gostosa pra caralho! Aê! Semana a milhas e milhas distante do meu amor. Será que ela está me esperando? Eu fico aqui sonhando, voando alto, estou perto do céu. Saio de noite, eu ando sozinho, eu vou entrando em qualquer barra, eu faço meu caminho. No rádio toco uma canção, aqui me faz lembrar você. Eu fico louco de emoção, eu já não sei o que vou fazer. Estou a meu espaço, estou a meu espaço, paraíso. Estou a meu espaço, paraíso. Não sei por que eu fui dizer bye bye, baby, bye bye. Todo mundo. Chega aqui na frente, Belinho, por favor. Nega! Ih, lá vem! Você também, né, nega? Lá vem, casório! Casamento! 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 A Rádio Peidoca traz até vocês mais uma carta mandada por um ouvinte do programa Edite uma carta de amor. Uma pessoa especial. A carta é mandada por uma pessoa que responde pelo codinome Nega de Andrade. E direcionada ao seu homem, que na carta é chamado simplesmente de Felipinho. Quando eu te vi pela primeira vez, com uma calça de moletom, óculos de grau e uma pantufa emprestada do seu irmão, escondendo os pés para não queimar a cara, senti que você era o homem da minha vida. Tantas vezes te vi enfeiando pelas festas afora, sempre bebendo até não aguentar mais, dizendo: peraí, só vou tomar mais uma. Por isso senti que era duradouro. Mergulho de cada anel de latinha de cerveja guardado no seu bolso. De cada vez que você colocava aquela rotina ridícula combinada com meia suquete branca. Nunca vou esquecer no dia em que você foi numa festa conhecer meus amigos e bebeu apenas metade do cavanhaque, deixando em todos os presentes aquela sensação de: que porra é essa? Amor,
Espero que essas palavras te toquem no fundo do coração. Assim como me emociono a cada vez que tenho essas lembranças, eu só te peço um último favor: nunca mais mije nos meus ossinhos. Por que eu fui dizer pai, pai. Bora, depois dessa ela vai te dar um filho, né? Esse é o orgulho da família.